mais um vídeo aqui. Família, deixa eu falar pra vocês o que tá acontecendo. A Jana tem um quadro no canal dela que ela dá uns banhos nos mini-reis, dá uns banhos nos cachorros. Só que aconteceu um acidente, meu amigo, mini-reis. Tá de boa? Aqui ainda, tem que trancar o saludo de quadro. Editor, bota um pedacinho do vídeo ele caindo no esgoto. Sem querer, ele foi dar uma de parkoureiro, pulou do outro lado do rio e ele caiu. Bota aí o trechinho. Ele vai conseguir. Olha, mas não. Meu Deus! Ai, caiu na água! Caiu no esgoto! Meu Deus! Caiu na água! Puta merda! Caramba, hein? Caramba. Pesado. Olha só o estado que ele tá, galera. Olha o que está com ele. Acho que porque ele tá fedendo demais, mano. Pobrezinho. Mas isso é bom pra eles aprenderem, porque antes dele ter caído no rio, ele bateu em nós. Aí. Ele tá indo com já. Galera, bem, eu tô bem cheiroso. Galera, sabe? Vê se vocês conseguem sentir o cheiro. Bota o editor, bota uma fumacinha. Vai, editor, vai. Gente, o editor ficou bom e não vai cortar essa parte. Vai. Nossa, que fumacinha. Acho que ele cortou. Não. Vamos dar uma surpresa pra ela, gente. Meu presentão, hein? Ah, é? Ela tá lá em cima lá. Eu peguei o celular dela na mesa, falei, vou abrir o vídeo, nem que vou cheque. Massa, né? Diferenciado. Vou falar que vou dar um presente pra ela. Meu Deus do céu. Ela não fez esse dia, uma sacanagem. É verdade, e cara. Ei, não se mexe. Não se mexe. Ela te pode salvar, mano. Meu Deus. Nem 10 banhos tu tira disso aí. E ela consegue te lavar com aquela soda que ela tem soda ali. Soda cáustica. Fica aí que eu já volto. É, seu sem vergonha. Você, o seu Nutelinha. Ô, tu lembra aquela hora que chegou aquele escrito lá? Sim. Que ele falou assim. Que ele falou bem assim. Que ele tirou foto com nós, conversou. E ele falou bem assim. Ei, vamos lá, que agora você vai se fuder. Nossa. E aí, né? Ele falou assim. Ih, aqui quem grava com nós é só raçudo. E falou, meu Deus. Caiu no esgoto, coitadinho. Oi, cara. Oi. Cadê a Jana? Tá lá em cima? Já voltei, então. Vamos lá, galera, vamos lá. Começar. Cadê ela, pô? Não. Você não tá aqui. Aqui também não. Deixa eu ver se ela tá aqui. Amor. Tá fazendo? Ei, eu tenho um presente pra você. Ah, tá. Presentão. Tá gravando? Tô gravando. Meu celular ainda. É surprise. Tava sem bateria. Presente que você vai adorar. É. Só que eu preciso que você me ajude a fazer uma coisa. É surpresa. Tô preparando desde ontem já pra você. Coisa de carro. Coisa de carro. Você não quer ter um... Não, você vai arrumar um negócio no meu carro. Sim. Não, não sei. É uma parada pro teu carro. Tá. Só que eu preciso que você faça uma coisa pra mim. O quê? Sabe, quando você escutar o barulho do Camaro e do Mustang, você desce gravando. Tá. Só que assim, você tem que ficar aqui no quarto. É que é surprise. Quando você escutar o barulho, você desce gravando. Aham. Uh-huh. Só isso. Tá. É, sabe, o nome disso é Surpresa Relâmpago. É, tá, você não perde a graça do vídeo. E a surpresa vai estar onde? Lá embaixo. Lá embaixo? Você, sim. Só quando você escutar um barulho de Camaro e Mustang, os dois ligar ao mesmo tempo, você desce, tá bom? Fica aí com o teu celular. Rapidinho, vamos lá. Tá, ó, mais ou menos 30 segundos, mas não pode olhar. Fica aí. Tá, tô aqui. Vai, então acelera que eu quero ver lá o que é. Ai, meu Deus, o que será que é? Ai, meu Deus. Presente. Adoro ganhar presente. Quem que não gosta de ganhar presente, né? Abriu o portão. Será que ele conseguiu os pneus do meu carro? Ai, deve ser os pneus do meu carro. Aposto que é os pneus do meu carro. Nossa, eu não vejo a hora de trocar aqueles pneus, gente. Tá pegando, tá horrível. Cada vez que eu ando, ele, tipo, sabe, fica batendo. E ele sabe que eu tô ansiosa pra trocar os pneus. Deve ser isso, tenho certeza que é isso. Ó, barulho. Ai, vou descer. Ai, meu Deus. Ai, cadê? Ué? Ô, Dani! Ué? Opa! Ué, o que que tem aqui? É eu! Ah, tá de sacanagem! Pô, o que é isso aqui? Oi, menino! Me dá um abraço, mãe! Como que isso é meu presente? Agora tá me tacando o rio todo. Que podridão é? Ah, não! Sai. Me dá um abraço. Que fedor! Que catinga, menino! Aonde você tava? Aonde que você tava? Meu Deus, que fedor! Me dá um abraço! Não, sai fora! Vai pro banheiro, vai pro banho! Me dá um abraço! Não, eu vou te dar banho de torneira aqui fora mesmo? Eu vou te dar banho na mangueira. Ô, Dani, me ajuda aqui, Dani! Para, menino! Sai de perto de mim, você tá fedor! Olha o fedor dessa criança! Você me dá um abraço! Meu, que catinga! Sai! Não. Eu vou te dar banho! Ô, Dani, grava aqui pra mim! Eu vou dar banho de torneira, de maneira de criar. Não!
Nossa, meu. Sai. Que fedor. Ai, meu Deus, que catinga. Vou te levar. Não, eu não vou te botar no meu banheiro desse jeito, nem a pau. Ai, meu Deus. Volta aqui, fica aqui. Nossa senhora. Meu. Eu quero banho quente, não quero banho gelado. Meu, que fedor. Sai, menino, sai. Vai, fica pra lá e vai tomar banho no banheiro. Tá, tu não vai tomar banho no banheiro. Toma lá, pega chumbo. Você tá podre, vai usar o shampoo do cachorro. Vai, vai, sai, sai do banheiro, eu vou ligar a mangueira. Meu Bota Deus! Aqui. Meu Deus, tu tá empodrecendo a casa inteira, peste! Vai, Dani! Meu, olha! Meu Deus! Ah, sujou tudo! Cima, cara, toda. Meu Deus, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha a cor da água desse menino. Tá vendo? Que... Meu, que fedor. Sai. Que fedor. Então sai. Meu Deus, que... Tu tava onde, menino? Eu tava no rio. No rio ou no esgoto? No esgoto. No esgoto, né? Só pode? É verdade. Meu, que podridão. Olha só a sujeira que deixou no pão. Não, o Jonathan ainda vem me dizer que isso aqui é presente. Tome banho agora aí, a sua catinga. Não, presente bom. Tome banho, catinga, aí me deixa esse banheiro limpo. Não vou. Meu, vou uma roupa pra essa praga. Meu, Dani, agora vou ter que limpar a casa toda de novo. Eu acabei de limpar a casa, Dani. Nossa, e o fedor que ficou aqui? Olha o fedor que tá dentro da casa agora, gente. Pior que sujou a casa inteira. Não, cara, que raiva do Jonathan. Que raiva. Que ódio, olha a sujeira que ele deixou isso aqui. Olha o presente grego que ele vai me trazer, é filho de uma rapariga mesmo. Ui, que raiva. Ele me paga. O Jonathan me paga, não vai ficar barato não. Meu, que ódio, cara, agora eu vou ter que limpar a casa toda de novo. Meu, menino podre, o menino tá podre, podre, podre. Eu não sei nem o que que eu faço. Ô, Dani, limpa a casa ou vejo uma roupa pra esse menino, eu não sei nem o que eu... Ai, meu Deus, ele vai deixar meu banheiro podre. Nossa. Ai, que roupa que eu vou dar pra essa criança? Meu Deus do céu. O que que eu faço? Eu vou dar uma roupa do Anthony? Olha lá o griteiro no banheiro. Eu nem sei se tem roupa que serve nessa, nesse pé aqui. Isso aqui vai ficar enorme, esse pé é magricelo. Eu não sei o que eu faço. Ô, sua peste! Pode abrir. Estou vivo ainda. Água quente, né? Meu, que fedor, piá, que fedor. Pegue shampoo, condicionador, se lave, sabonete, pelo amor de Deus. Tira essa roupa podre. Que é isso? Isso aí é espuma de barbear, menino. Tu tá de sacanagem com a minha cara. Oh. Isso daqui é chantilly? Cara, lave isso aqui, menino. Oh, pega o shampoo e condicionador. Não, isso é... Não, gasta! Tome banho direito, pega o sabonete ali, senão eu vou pegar lá embaixo o sabão em pó. Eu vou ter dar banho de sabão em pó. Fábio, não. Pega o sabonete ali. Tome banho de sabonete. Dani, grava isso aqui que eu vou ter que entrar lá dar banho de piá. Ah, olha as costas dele. Meu Deus. Sai. Vira as costas que eu vou te lavar. Praga. Sai, eu vou te lavar. Vai vir. Eu vou te lavar. Sai. Meu Deus, olha a podridão desse menino. Olha, isso é presente que o Jonathan traz pra mim. Ai, sai, isso daqui só te lixando pra sair mesmo. Olha só isso aqui. Ai, isso é, dói. É pra doer mesmo. Vem aqui, Dani, chega mais perto. Ai, sai, peste. Para, sua peste. Para. Sai. É de olho fechado ainda. Sai, sua peste. Ai, Dani. Deixa eu molhar tudo. Sai. Sai! Tu pode ver, rapaz? Sai! Vira as costas que eu vou gravar. Vai! Vai! Ó, se tu não se comportar, eu vou te maquiar de novo. Deixa eu tirar banho. Eu vou te maquiar de novo. Eu tô aprendendo a me maquiar. Eu vou te maquiar de novo.
cortar os pedaços? Deixa eu tirar essa minha cara das costas. Vira, Fábio! Meu Deus do céu, que... Ai, que coisa chata! Oi, servidor, não vai sair de você, não. Como é que liga isso daqui? Olha só. Como é que liga? Uai! Tu tá podre! Tá, eu sei, não precisa falar. Deixa eu ver, deixa eu se lavar. Ei, para, tá, se lava. Tá. Oh, olha só. Tá. Ó, vamos fazer um combinado. Tá. Tu toma banho, fica bem limpinho. Não foi isso, o Jonathan, não foi ele que fez isso com você? Sim. E aí ele me sacaneou trazendo você pra cá. Uhum. E a gente vai fazer se vingar dele junto. Pode ser. Pode ser? Pode. Mas aí você toma banho bem quietinho que eu te ajudo a se vingar dele. Tá. Mas lava tudo. Se esfrega. Não vai. Se esfrega, praga. Me molhou tudo. Ai. Para! Sai, peste bubônica. Peste bubônica é você. Meu Deus, olha o fedor desse banheiro. Olha que bonito. Toma banho direito. Não sai isso daqui. Toma banho direito. Meu Deus.